Alegria revê-los, pessoal. Alegria revê-los, pessoal. Dedicamos nossa prática a todos os Budas e patriarcas que mantiveram acesa a luz do Dharma por inúmeras gerações, aos patronos do Dharma vivos e falecidos, aos nossos ancestrais e a todos os seres que morreram para nossa sobrevivência. Dedicamos nossa prática às pessoas vivas e às pessoas falecidas aqui relacionadas, para que, como uma luz que dissipa a escuridão, alvorecer de Dharmata e das cinco sabedorias se complete, conduzindo-as à liberação das enfermidades, aflições e confusão, e capacitando-as a agir em benefício de todos os seres. Dedicamos a lucidez e a realização de todos os seres em todas as direções e tempos, que todos encontrem a felicidade e as causas da felicidade, e superem o sofrimento e as causas do sofrimento. Hoje nós vamos dedicar nossa prática. Algumas pessoas tinham pedido para mim alguns dias atrás, mas eu não vim na prática, né? Eu sei que já foi feita, já foram dedicadas as práticas a eles, mas eu queria pessoalmente também fazer isso. Então, vou começar com o pai do Arthur Maia, que é um querido amigo que morou no Bacupari, não sabe Bacupari, um tempo, nos ajudou lá a sustentar e funcionar tudo lá. Então, ele faleceu 2 dias atrás. Me chama Arthur dos Santos Maia Filho. Isso foi pedido pela Inês, do SEB Alto Paraíso. Também o Gui me pediu para nós dedicarmos a nossa prática ao sogro dele, que ele passou por uma cirurgia e teve algumas complicações. Ele agora está melhor. Chama José Otelo Klein, nosso amigo aqui também do SEB Caminho do Meio, né? Não só o Gui mora aqui, doutor, nosso companheiro no dia a dia, mas o pai dele também é nosso amigo. Aliás, o sogro dele, também nosso amigo. Também a Dirlene, do SEB de São Carlos. O pai dela faleceu, né? Faz um dia agora. Chama Pedro Soares Ribeiro. Então, a Dirlene é nossa querida amiga também. Bem, o Pele nos pede para nós incluirmos o nome da mãe do professor Fiorese, que ele faleceu ontem. Chama Inês Maria Guareschi Fiorese. Também ainda a Georgeta Gonçalves, que é uma querida amiga também da Sangha de Boiçucanga. Eu já não vejo ela há algum tempo, assim. Ela entrou em coma hoje. Era uma pessoa aguerrida, maravilhosa, defensora da natureza. Maravilhosa. Então, esses são os nomes que a gente vai fazer a dedicação hoje. Naturalmente, os outros todos, né? Om Jai
Petri também, ele pediu que a gente fizesse, que a gente dedicasse a nossa prática à mãe dele. No início do mês, ela teve Covid, foi diagnosticada de Covid, e ela começou a piorar, mas ela estava praticamente sem sintomas, estava super bem. Mas agora ela está muito fraca, ela está internada já há 3 dias, está muito fraca. Não está reagindo à medicação, ela já tem muita idade, né? Ela está com uma descompensação nos rins também. Então, Petri pediu que a gente rezasse por ela.
concebível, inexprimível, prajnaparamita, não nascida, incessante, por natureza semelhante ao céu, experienciada pela cognição discriminativa prístina da consciência autorreflexiva, mãe de todos os vitoriosos dos três tempos, a você presto homenagem. O coração da bem-aventurada Prajnaparamita, homenagem a Bhagavati Prajnaparamita. Assim eu ouvi, uma vez o abençoado estava residindo em Rajagriha, na montanha do Pico dos Abutres. Junto com ele estava um grande grupo da Sangha dos Monges e da Sangha dos Bodhisattvas. Em dado momento, o abençoado entrou no Samadhi, que examina diferentes tipos de Dharma, chamado Profunda Iluminação. E, ao mesmo tempo, o nobre Avalokitesvara, o Bodhisattva Mahasattva, enquanto praticava a profunda Prajnaparamita, viu que os cinco skandhas eram vazios por natureza. Então, pelo poder do Buda, o venerável Shariputra disse ao nobre Avalokitesvara, Bodhisattva Mahasattva, como deveria proceder o filho ou a filha de nobres qualidades que quisesse praticar a profunda Prajnaparamita? Por ter sido perguntado dessa forma, o nobre Avalokitesvara, Bodhisattva Mahasattva, disse ao venerável Shariputra, ó Shariputra, um filho ou uma filha de nobres qualidades que desejasse praticar a profunda Prajnaparamita deveria vir assim. Todos os cinco skandhas têm a natureza da vacuidade. Forma é vazio, vazio é forma. Forma nada mais é do que vazio. Vazio nada mais é do que forma. Do mesmo modo, sensação, percepção, formação mental e consciência são todos vacuidade. Assim, Shariputra, todos os dharmas são vacuidade. Não têm características, são não nascidos e não cessam, nem impuros e nem livres da impureza, nem decrescem e nem crescem. Portanto, Shariputra, a vacuidade não tem forma, nem sensação, nem percepção, nem formação mental, nem consciência. Não tem olhos, ouvidos, nariz, língua, corpo e mente. Não tem aparência, som, cheiro, sabor, tato e objetos da mente. Não tem os elementos de consciências relacionados aos olhos e aos demais sentidos físicos. E não tem mente ou elemento de consciência da mente. Não tem ignorância, nem extinção da ignorância, nem os elos subsequentes até velhice e morte, a extinção de velhice e morte. Do mesmo modo, não há sofrimento, ou origem do sofrimento, ou extinção do sofrimento. Nem caminho, nem sabedoria, nem realização, nem não realização. Portanto, Shariputra, uma vez que os bodhisattvas não têm nada para atingir, eles se manifestam através da confiança na Prajnaparamita. Uma vez que não há obscuridades mentais, não há medos. Transcendendo completamente as visões falsas, atingem o derradeiro nirvana. Todos os Budas dos três tempos, por repousarem na Prajnaparamita, atingem completamente a iluminação perfeita e insuperável. Portanto, o mantra da Prajnaparamita, o mantra da grande lucidez, é o mantra insuperável, o mantra que torna igual o que é desigual, o mantra que pacifica por inteiro todo o sofrimento. Uma vez que não produz engano, deveria ser reconhecido como verdadeiro. O mantra da Prajnaparamita é recitado assim: Teata Om Gate Gate Para Gate Para Sangate Bonde Soha Gate gate para gate para sangate budson, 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 gate gate para gate. Gate gate para gate para sangate budson, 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 gate gate
Paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate paragate para sangate bodhisattva, gate
Radha Samangate Soham Bekaze Mahabekaze Samangate Soham Bekaze Mahabekaze Om Bekaze Bekaze Mahabekaze Radha Samangate Soham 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 Bekaze Mahabekaze Radha Samangate Soham Bekaze Bekaze Mahabekaze Radha Samangate Soham Bekaze Bekaze Mahabekaze Radha Samangate Soham Namo Bhagavate Bekaze Gurudev Parvatsaya Tathagataya Arahate Samyak Sambuddhaya Te Ata Om Bekaze Bekaze Mahabekaze Samangate Soham. Homenagem ao Buda da medicina que tudo permeia, tudo conhece, tudo vê. Você dissipa nossos sofrimentos e enfermidades. Você concede as qualidades dos kayas e o estado desperto atemporal. Curvo-me diante de você e o louvo. Você que é o esplendor da total perfeição. O aspecto manifesto se dissolve no espaço básico.
por meio dessa virtude, que todos os seres possam alcançar o estado búdico rapidamente. Nós vamos agora fazer a prática de Vajrasattva. O ambiente é a Kanishtha. No topo da nossa cabeça, Vajrasattva e consorte, não duais, na forma de uma esfera branca brilhante. Dessa imagem, desce um fio de néctar perolado que penetra o topo da nossa cabeça. À medida que nós seguimos a recitação do mantra, ele passa a preencher o nosso corpo, que se transforma progressivamente no corpo perfeito de Vajrasattva. As raízes de ignorância, doenças, aflições e sofrimentos se esgotam pelo chakra básico e pela pele. Ao final, nós repousamos em silêncio, inseparáveis de Vajrasattva. Benzasattva Samaya, Manupalaya, Benzasattva Tenopa, Dedadrida Mebawa, Sutukayo Mebawa, Kayo Mebawa, Norato Mebawa, Sarvasidya Meprayasa, Sarvakarma Sutsame, Chitam, Seriam, Kuruhum, Ha, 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 Ho, Bhagavan Sarva Tathagata Benza Mame Motsa Benza Bawa Maha Samaya Sato Ha Om Benza Sato Samaya Manu Palaya Benza Sato Tenopa Nidadrida Mebawa Kayo Mebawa Sopo Kayo Mebawa Anurato Mebawa Sarva Siddhi Meprayatsa Sarva Karma Sutsame Chitam Siriam Kuruhum Ha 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 Ho Bhagavan Sarva Tathagata Benza Mame Motsa Benza Bawa Maha Samaya Sato Ha Om Benza Sato Samaya Manu Palaya Benza Sato Tenopa Sutukayo Mebawa Supukayo Mebawa Norato Mebawa Sarva Siddhi Meprayatsa Sarva Karma Sutsame Chitam Siriam Kuru Hom Ha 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 Ho Bhagavan Sarva Tathagata Benza Mame Motsa Benza Bawa Maha Samaya Sato Ha Om Benza Sato Samaya Manu Palaya Benza Sato Tenopa Rido Mebawa Sutukayo Mebawa Supukayo Mebawa Norato Mebawa Siddhi Meprayatsa Sarva Karma Sutsame Chitam Siriam Kuru Hom Ha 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 Ho Bhagavan Sarva Tathagata Benza Mame Motsa Benza Bawa Maha Samaya Sato Ha Om Benza Sato Samaya Manu Palaya Benza Sato Tenopa Mebawa Sutukayo Mebawa Supukayo Mebawa Anurato Mebawa Sarva Siddhi Meprayatsa Sarva Karma Sutsame Chitam Siriam Kuru Hom Ha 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 Ho Bhagavan Sarva Tathagata Benza Mame Motsa Benza Bawa Maha Samaya Sato Ha Om Benza Sato Samaya Manu Palaya Benza Sato Tenopa Rido Mebawa Sutukayo Mebawa Supukayo Mebawa Norato Mebawa Sarva Siddhi Meprayatsa Sarva Karma Tsutsame Chitam Siriam Kuru Hum Ha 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 Ho Bhagavan Sarva Tathagata Benza Mame Motsa Benza Bawa Maha Samaya Sato Ha Om Benza Sato Samaya Manu Palaya Benza Sato Tenopa Rido Mebawa Sutukayo Mebawa Supukayo Mebawa Norato Mebawa Sarva Siddhi Meprayatsa Sarva Karma Tsutsame Chitam Siriam Kuru Hum Ha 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 Ho Bhagavan Sarva Tathagata Benza Mame Motsa Benza Bawa Maha Samaya Sato Ha Om Vajrasattva Hum Om Vajrasattva Hum Om Vajrasattva Hum Om Vajrasattva Hum Vajrasattva Hum Vajrasattva Hum Vajrasattva Hum Om Vajrasattva Hum Vajrasattva Hum Vajrasattva Hum Vajrasattva Hum Vajrasattva Hum Vajrasattva Hum Om Vajrasattva Hum Vajrasattva Hum Om Vajrasattva Hum Vajrasattva Hum
O Vajrasattva. O Vajrasattva. O Vajrasattva. Um Vajrasattva, um Vajrasattva. Um Vajrasattva, um Vajrasattva. Um Vajrasattva, um Vajrasattva. Om Vajrasattva, Om Vajrasattva. Om Vajrasattva, Om Vajrasattva. Um Vajrasattva, um Vajrasattva, um Vajrasattva. Um Vajrasattva, um Vajrasattva, um Vajrasattva. Um Vajrasattva, um Vajrasattva. Um Vajrasattva, um Vajrasattva. Um Vajrasattva, um Vajrasattva. Um Vajrasattva, um. Por meio dessa virtude, que todos os seres possam alcançar o estado búdico rapidamente. Nós vamos então fazer a prática de remoção de obstáculos de Guru Rinpoche. Usum Sanje Guru Rinpoche, Andraponda Deuva Chenposa Varche Kunsa. Raposa sua deus tu tingelato so tinansan weba tesiwada palundindo partindê honra belzaguru pema sidi arrum belzaguru pema sidi arrum belzaguru pema sidi arrum belzaguru pema sidi arrum belzaguru pema sidi. Arrum Belza Guru Pema Sidi, Arrum Belza Guru Pema Sidi. Arrum Belza Guru Pema Sidi, Arrum Belza Guru Pema Sidi. Arrum Belza Guru Pema Sidi, Arrum Belza Guru Pema Sidi. Arrum Belza Guru Pema Sidi, Arrum Belza Guru Pema Sidi.
Aum Belzebub, Belzebub, de Aum. Aum Belzebub, Belzebub, de Aum. Aum Belzebub, Belzebub, de Aum. Não, Belze Guru Belze de Rom Belze. Não, Belze Guru Belze de Rom Belze. Aum Belze Guru Pelas de Aum Belze Guru Pelas de Aum Belze Guru Pelas de Aum. Aum Belze Guru Pelas de Aum Belze Guru Pelas de Aum Belze Guru Aum Belze Guru Pelas de Aum Belze Guru Pelas de Aum. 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 Aum Belze Guru Pelas de Aum.
A mão delas agora para nós e de Rom. Eu pego o Santo Andando, pego o Gente Sempre, o Gente Sempre, o Salvador, sou de Lorde, nação me batizou, Sampaio tem do Pata. Tomou na sou do Santendado, sem poder, sem medo, sem contato, sem medo, na sola. Salvador, sou de Lorde, nação me batizou, Sampaio tem do Pata. Tomou na sola. Que os méritos desse encontro se expandam e toquem a todos. O Mestre Universal da Paz e da Compaixão, Sua Santidade Dalai Lama, juntamente com todos os mestres de todas as tradições que veiculam essa mensagem, tenham longa vida. Que todos estejam a salvo de gerar pensamentos negativos, o obstáculo mais destrutivo. Esses pensamentos nunca surgem em nossa mente. E que todos os seres também estejam livres de pensamentos negativos. Ao longo de minhas muitas vidas e até este momento, todas as virtudes que tenho alcançado, inclusive os méritos gerados por esta prática, e todas as que vier a conseguir, ofereço para o bem-estar dos seres sencientes. Possam a doença, guerra, fome e sofrimento diminuir para todos os seres, enquanto sua sabedoria e compaixão aumentam nesta em vidas futuras. Possa eu claramente perceber todas as experiências como sendo tão insubstanciais quanto o tecido do sonho durante a noite, e imediatamente despertar para perceber a manifestação de sabedoria pura no surgir de cada fenômeno. Possa eu rapidamente alcançar a iluminação para trabalhar sem cessar pela liberação de todos os seres. Budas e Bodhisattvas em conjunto, seja qual for a sua motivação, sua ação benéfica e preces auspiciosas, seja qual for a sua onisciência, realizações e poderes benévolos, e seja qual for a sua imensa sabedoria, eu que igualmente venho para beneficiar os seres, rogo para que possa alcançar as mesmas qualidades. Neste exato momento, possam nem mesmo os nomes doença, fome, guerra e sofrimento ser ouvidos pelas pessoas e nações da Terra, mas possam sim sua conduta moral, mérito, riqueza e prosperidade crescer, e possam suprema bem-aventurança e bem-estar sempre surgir para ela. Mulher ao ver o verde em canção, pendendo o amor, onde o verde é cheirezinho. Já sou verde, a pé que eu te vado, tem gante. Mulher ao ver o verde em canção, pendendo o amor, onde o verde é cheirezinho. Já sou verde, a pé que eu te vado, tem gante. Gamrira ve corve jin kam son kanda de wa ma lo je ve ne che zin wa yad so ve ja pe kyo che ba de ten ga che che me go nye pe ma zam ba wa sa son rab jan kim se no pa ye gar kyo wa cho Tur de guru de ten jen zen ten tar che sha Che me goñe per ma zambao an sa son rab jan kim se no pa ye gar ke wancho. Tu be go go te ten jen zen te tar che sho. Che me goñe per ma zambao an sa son rab jan kim se no pa ye gar ke wancho. Tu be go go te ten jen zen te tar che sho. Banjo gom pe jin la pa po po ta so nye du se we je som me ri che Un se ta de me me jom du je jen du nye du
Aqueles que sustentam os ensinamentos do professor Sakyamuni, o grandioso Vajradhara de Padmasambhava, que guarda todos os segredos dos vitoriosos, possam as suas vidas ser longas e possam eles iluminar os feitos do Buda como o sol e a lua. Aquele que derrama uma grande chuva de amor sobre seres em terras distantes e sustenta-os com o néctar dos ensinamentos do Buda, por incontáveis éons afortunados, o grande ser conhecido como Alan Wallace, possa sua vida ser longa. Em Jambudvipa em geral, especialmente no Ocidente, você ilumina os ensinamentos dos vitoriosos como o sol e a lua. Ó mestre, possam sua longevidade e seus feitos ser muito extensos e possa você guiar todos os seres em seu caminho para a liberação. Os métodos de ensinamento completos infalíveis do Sutra e do Tantra são a tradição de doutos e realizados detentores da sabedoria intrínseca. E esses ensinamentos da escola da tradução antiga, a essência dos ensinamentos do sábio, possam florescer e durar neste mundo. A extensiva tradição da transição de Padmasambhava é a escola da tradução antiga da grande perfeição, do John Limpa, é o sustentáculo desses ensinamentos da essência definitiva. Seus profundos termas possam ser preservados pelo estudo e pela prática, para que não diminuam até o final da existência condicionada. Que a extensiva tradição do grande orbe se estenda como espaço, o esplendor dos tesouros espirituais, que são sua atividade iluminada, brilhe pelas 10 direções. E os sinais da virtude irradiem-se até preencher os cantos longínquos da terra, e os ensinamentos durem e floresçam. Que a grande tradição do Abade Shantirakshita, do mestre Padmasambhava e do rei Trizong Deutsen possa florescer e permear os 3 reinos. Que a presença das 3 joias nunca se separe do fluxo mental dos seres, assegurando assim um sublime bem-estar através dos 3 tempos. Kim lom chö sum rin lö che dza lin sa so par pa dro gyu chö sum na wa da ge dra du sum ge le chö. Obrigado. Espero que todos estejam bem. As caras aqui são sempre ótimas, assim, né? Alegra. Eu tava vendo, o Joniel voltou já. Última vez que eu vi, ele estava no Bacupari ainda. Agora já está de volta. Boa noite, Lama. Gratidão. Noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Amanhã. Boa noite, Lama. Amanhã. Amanhã, Lama. Obrigado, Lama. Obrigado, pessoal. Boa noite, gente. Boa Boa noite. noite. Boa noite, Marta. Boa noite, Sangha. Boa noite. Boa noite. Graças, amados. Até amanhã. Até amanhã. Qual é o meu crédito? Eu não pretendo deixar sair disso.